Presidenta, eu queria aqui elogiar a postura da bancada evangélica. Acho fundamental nesse momento esse diálogo republicano e democrático. O parlamento ganha com isso. Tenho certeza absoluta que a bancada evangélica sabe que não vai haver diferença entre o que se prega e o que se vota. Essa diferença não pode existir e eles sabem disso. Então, de parabéns, porque não podem e sabem da importância das viúvas no pensamento religioso, nas suas pregações e no voto. É inadmissível pensar uma viúva ganhando menos que um salário mínimo. Isso é inconstitucional, é anticristão. E isso nos unifica nesse momento. Eles sabem que são muitos os cristãos na esquerda também. O diabo não pertence à direita nem à esquerda e nem Cristo. Nisso somos democráticos, tem para todo lado. Agora é importante dizer... Vamos ver. Fazei justiça aos órfãos e cuidai das causas das viúvas. Isaías capítulo 1, versículo 17. Isso vai nos unificar nesse momento, garantindo perfeitamente que nenhuma viúva vai ganhar menos que o salário mínimo. E é nesse sentido, parabéns, deputado Ottoni. O que vai unificar aqui é a coerência, tanto de um lado quanto de outro. O parlamento ganha nesse momento, que vai defender as viúvas no país, que não podem ganhar menos que o salário mínimo.